Atenção, partida para o quarto para o problema, a partida foi boa. Quem tomou a ponta é o número 5 de Chaipa, tirou um corpo de vantagem para a Rodbet com o húngaro lá por fora, forçando a segunda colocação na ponta. Jogando Chaipa, um corpo escasso de vantagem, meio corpo para húngaro, que tem uma paleta de vantagem para o número 2 de Rodbet. A quarta colocada é Fenícia, na quinta colocação com a Fara de Monteatos, Boné Preto, jogando lá no Dier. A altura dos últimos 900 metros, Chaipa mantém a ponta, um corpo de vantagem para húngaro, correndo em segundo, uma paleta dela em terceiro pelo lado de dentro. Favorita Hotbet, é um corpo em quarto, Fenícia, dois corpos em quinto, lá no Diário, depois Dança do Sol até a última colocada, que é Astros e Estrelas. Passaram a placa dos últimos 700 metros e Chaipa mantém a ponta, um corpo de vantagem pelo lado de dentro da pista. Retoma a segunda colocação, a Hotbet contorna a curva, entram pela reta final, virou na ponta, Chaipa com vantagem de um corpo lá por dentro, espremidinha, tentando sempre colocar para cima da ponteira. A favorita Hotbet arrancada para fora. Na ponta, a Chaipa com Hotbet encurtando pelo lado de fora. A Chaipa e Hotbet, as duas brigam por dentro do Chaipa, por fora. Hotbet por fora, agora tem pequena vantagem. Volta por dentro do Chaipa. Chaipa e Hotbet emparelhadas, brigando cabeça com cabeça. Fenícia corre em terceiro. Por fora, Hotbet dominou. Tira vantagem de paleta, meio corpo, um corpo inteiro. Hotbet, a Cristiano Machado, Manuel Duarte, Estúdio Seagro para foto da vitória. Cruzam a faixa final. Terceira colocação para Fenícia, em quarto Astros e Estrelas, quinto ou Dança do Sol Húngaro, última colocação para lá no Dier. Vitória para a favorita Hotbet. Para o confirmado, podem pagar. Vamos ao replay. Atenção, partida para o quarto para o problema. A partida foi boa. Quem tomou a ponta é o número 5.